Se você busca manter sua geladeira sempre limpa, fresca e livre de maus odores, o filtro desodorizador geladeira Electrolux TestGuard é uma excelente opção. Este produto inovador atua eliminando até 9 vezes mais rápido os maus cheiros causados por bactérias, garantindo um ambiente mais higienizado para seus alimentos. A instalação é simples e prática, encaixando-se facilmente em diversas geladeiras compatíveis, incluindo modelos como DM90X e B45, e Q8S, entre outros. Sua dimensão compacta, 4,5 x 9,5 x 1,07 cm, não ocupa espaço e o peso leve, apenas 13 gramas, facilita o manuseio. Um ponto positivo é a eficiência na eliminação de odores, proporcionando uma sensação de frescor prolongada. Além disso, ser um produto original com nota fiscal garante maior segurança na compra. Por outro lado, uma possível desvantagem é que, por ser um filtro de gel, sua durabilidade pode variar dependendo do uso e da frequência de abertura da geladeira, podendo exigir substituições mais frequentes para manter a eficácia. No geral, uma solução prática e eficiente para quem deseja preservar a higiene e o aroma dos alimentos na sua geladeira.